Era isso, muito obrigado, tá? É, a gente nem sabe como. De coração. Segue o viajante rumo ao Ushuaia. Lili, vamos pro Ushuaia. Olha aí que lindo. Eles que façam alguma forma aqui para não atrapalhar. Vixe. E se tirar, esse negócio? Tomara que não chova, senão vai molhar tudo que nós estamos fazendo almoço ali e vamos ter que puxar a lona. Sim, em algum canto vai. Bom dia. Bom dia. Então estamos aí, ó, tudo armado. Fofa preparada já. Vamos dar tchau pra Melzinha. Dá tchau pro casal aqui, nosso hospedou. E era isso, né? Vamos pegar a estrada lá. Tá. Tá bom. Então aí chegaram. Seu Paulo. Não me esqueça. Seu Paulo e a. Eu vou esquecer. Dona Marlene. Dona Marlene, desculpa. Tava com Nilda na cabeça. E a Marlene, que nos hospedaram aqui no hotel 5 Estrelas. Nos deram hospedagem, foram nossos motoristas particulares ontem. É, os pais de Camacuã. E agora segundo os pais aqui em Camacuã. A gente nem sabia que tinha. Arrumamos. Era isso, muito obrigado, tá? É, a gente nem sabe como. De coração. Sim. Por nós. Nos sentimos em casa aqui, foi incrível. Bom. Verdade. Muito bom. Tive muito de conhecer vocês. Uhum. E quando quiserem aparecer lá, estou feliz e bom princípio. Exato. Com certeza. Sim. Fica. Tchau, então. Tchau. Muito obrigado. Muito obrigado por tudo, tá? Pode deixar. Tchau. Partimos. Pude ir reto aqui, né? Entendi. Lê? Você que tem que virar aqui? Então vai. Agora é 7h53. Acabamos de sair da casa ali da Marlene e seu Paulo. Nos despedimos e vamos pegar a estrada rumo a São Lourenço. Agora vamos ter que achar a BR-116 para continuar descendo. Chegamos na 116. Foi! Ó, o que temos para hoje? São Lourenço, 63 km. Não sei se dá para me ouvir, mas tem muito vento contra. Que tá chegando nos Pará. Contra e meio lateral também. Tá vindo do sul. E era para ser o contrário. Nossa, tá muito forte. A gente tá andando na contramão, ó. Porque não tem acostamento aqui do lado. Tá em obras.
E a natureza chama. Agora é a vez da Aline. Foi lá. Pra lá. Voltou, Aline. É bom, né? Que alívio. Trouxe os três aqui. Até a força ali, viu? E hoje tá bom, ó. 23 graus. E a única coisa ruim é que tem vento contra, mas o resto tá rendendo muito por causa disso. Tá, quer dizer, tá rendendo mais. Podia estar rendendo muito se não fosse o vento contra. Tá bem forte, ó. Esse vento, não dá, agora dá pra ver ali no mato, ó. Parado, tipo, nem é tão forte, ó, ali até vem uns que for, mas como ele é contra, nós não conseguimos andar mais do que isso, ó. Não sei se vai focar, mas tá 11, 12 km por hora, sendo que aqui é uma descida, ó. O acostamento é bem largo, dá pra andar bastante. Só que não dá pra andar mais rápido que isso. E se esforçando, porque se parar de pedalar, a bike para. Tá bem forte. Achei que ia render, mas hoje eu acho que não vai, não. Passando o município de Camacuã. Vamos ver. O ciclista parou pra falar com nós, aparentemente. Grande, mas vai parar ali em Favorente. Oi, opa, tá certo? Oi. Tá aí, pronto. Tem lá do gelado, a gente tem aqui. Tem, agora tá cheio, que a gente acabou de sair ali de Camacuã. Vocês estão vindo aonde? De Camacuã hoje. De feliz, da viagem inteira de feliz, nós saímos de feliz. Não, é aqui em Rio Grande do Sul, 40 km de Caxias do Sul. Tá indo pra onde? Eu tô indo pro Ushuaia. Ushuaia? Meu Deus! Tri. Como é? Tem canal? Não, não, eu sou péssimo por isso. Até a GoPro tá aqui guardada aqui assim, porque eu tô me batendo porque não tem espaço no celular. Ah. Daí eu não sei mais, eu compro um cartão lá, o que eu faço? Vale a pena. Do mesmo, bem mais. Então quantos dias já? Na estrada? Agora é oitava. Agora oitava. Oitavo dia, então, sossegado? Sim. Sim, que bom. É, eu sou lá no Curitiba. É? A gente já subiu lá, mas de moto uma vez. Né? Eu tô com a bunda, eu falei, que dor. Descansa. E daí eu peguei duas chuvonas, uma em Palhoça e outra ali 100 km da freeway. Mais ou menos. E não deu tempo nem de colocar a capa. Molhou tudo? E daí eu parei, a moto não para no pezinho direito, tá bem baixo. Ah, ela também fica baixa. É, daí eu falei, puta, agora eu vou molhado mesmo. Aí. Boa viagem. Igualmente. Boa viagem. Vocês têm canal? Uhum. Ah, dá um adesivo, se tiver. É Largados em Família. Largados em Família. Tá no início boa. Do canal, é bem pequeno. É o mesmo do Instagram? É. Eu vou
vou seguir lá o Instagram. Uh-huh. Ela tem um adesivinho aí. Aí, fechou, vou colar aqui na moto. Boa. Vai, boas aventuras, lá. É, boas aventuras. Pô, obrigado. Vai descer por onde agora? Chuí? Eu vou pegar aqui, eu vou descer pela 3, mas eu vou passar em Montevidéu. Uhum. Daí de Montevidéu eu vou caçar um camping lá. A ideia é chegar até lá hoje. Hoje ainda? Em Montevidéu. Perto, por ali perto. Quantos quilômetros? Quantos dá isso? Dá 800 lá de Porto Alegre. Bastante. Então, talvez eu chegue um pouquinho antes, precisa ser lá, sim, né? Que daí uh-huh. eu consigo um camping ou um posto. Uh-huh. Eu tô com barraca, tudo, fogareiro. Ah, tem também? Ah, então tá tranquilo. Sim, né? Tem daí, tudo. Dali eu vou pegar a balsa, uh-huh. daí desço, vou pro Buenos Aires e vou pela 3. Buenos Aires. Mas isso aí, então. Boa viagem. Boa viagem. Segue o viajante rumo ao Ushuaia. Lili, vamos pro Ushuaia. Ele tá indo pro Ushuaia também agora. Chama uma cobra ali, não sei se vai dar pra ver. Se eu for pra trás, ela vai ir. Aqui tá ela. Ah! Vou esperar esse caminhão passar, que ela vai vir. Ah, vamos ver. E vem mesmo. O ruim é que eu tô de chinelo, né? Mas ó, é bem bonitinha. Ela ia atravessar, mas eu acho que não atravessou por causa dos caminhões que estão passando. Olha aí que linda. E foi pro mato. Tchau! Era bem bonito. É 10 para as 11 da manhã, a gente já pedalou quase 30 quilômetros. Já não, né? É, já não. Falta ainda 40 e poucos até São Lourenço, que era o que a gente queria fazer para hoje. Mas como o vento tá contra, tá bem difícil, a gente tá tendo que fazer muito esforço. Até onde aqui ataca um pouco mais o vento, já dá para sentir que a bike vem. Mas aqui, onde pega o vento, ela já para, mesmo que for descida. E aí, não sei se a gente vai conseguir chegar até lá hoje ainda. Senão a gente vai ter que então dormir em algum lugar, num posto por aí. Vamos ver ao longo do dia como é que vai ser. Daqui a pouco a gente já faz uma parada pro almoço. Descansar as pernas. Eis a ponte de cristal, a temida ponte que não tem acostamento. Já tinham nos avisado e tá chovendo. Tá chuviscando. Depois disso tem pedágio, daí eu acho que tem cafezinho, pelo que eles falaram. Tomara que tenha cafezinho e água gelada. Mas agora nós temos um desafio à frente. É uma ponte de uns 800 metros, segundo o que falaram. Embaixo é bem bonitinho, mas para passar ela em cima não tem jeito, a não ser na faixa de... na mureta de pedestre. Só que aí só vai caber a bicicleta.
50 no máximo. Vamos ver. Não. Péssimo. Vamos tentar erguer elas. Aqui, ó. Pera aí que eu te ajudo. Sim, calma, eu não, te ajudo. Eu ia te ajudar aqui. Eita. Já bati no pedal aqui. Meu, eles que façam alguma forma aqui para eu não atrapalhar. Bom, agora chegamos na competição no meio da ponte. Eu vou mostrar aqui do lado, ó, competição, a chegada da cross country. Os peixes também são lentos. Tamo aí, ó. São os que passaram por nós antes. E ali a prainha lá que comentaram, ó. É bem bom de tomar banho, tem até salva-vida. E agora eu tenho que dar um jeito de voltar para as bicicletas. Temos que terminar essa travessia, isso é cansativo aqui. Vamos lá. É que não tem espaço para ficar aqui porque as minhas malas encostam ali, ó. Não tenho nem vou tentar mostrar. Aqui, ó, é a mala. Se eu vier aqui, elas ficam encostando direto. Não tem jeito, tem que andar ali embaixo, mas tem que cuidar muito do carro. E esse aqui é o rio Camacuã, eu acho. Com certeza, se não, se tiver errado, eu boto aí no vídeo qual é o nome correto. E tem uns bons lugares para acampar aqui, até nos falaram que poderia acampar aqui caso nós não conseguisse ou não quisesse seguir hoje. Mas acho que vai dar ainda, só o vento tá bem fortinho, lateral por enquanto. Mas quase terminando a ponte. Finalizamos a ponte, finalmente. A bike até caiu ali antes, que a Aline tava filmando. Ela tinha finalizado, ela me filmou. Vou botar aí na filmagem. Foi, passamos a ponte. Deu tudo certo, foi até... Tá vindo caminhão! Vem rápido! Mas foi bem tenso ali, porque tem que olhar para trás para ver se vem caminhão e não dá para ficar na faixa ali, no caso. Não tem nenhum acostamento aí, não tem espaço para alguém ficar empurrando a bicicleta do lado também. Aí eu tenho que meio que esperar. Mas passou pouco caminhão, agora era meio-dia. Agora mais para frente vai ter um pedágio, acho que vão fazer almoço lá. Vamos ver se tem espaço bom. Ó. Lagoa dos Patos, maior lagoa da América do Sul. Ui, quase caí. Praias, hospedagem, gastronomia, São Lourenço do Sul, a 35 km. O que que tá mentindo? O GPS é outro. É, o GPS era quase 50 km. Aham. Vamos ver se lá tem lugar bom agora, ó. Pedágio. É. E antes do pedágio, mais uma pontezinha sem acostamento. Foi! Consegui! Vai que não tá vendo nada. Essa é mais curtinha. Vai, ainda vai. Só por causa do horário mesmo. Au! Ainda não tá vendo nada. Vamos conseguir passar uma ponte sem acostamento. Não vai, não vai, não vai, não. Nunca escuto.
Ficou mais estreito. É? Ficou mais estreito. É. Vixe. E se tirar esse teu negócio? Pode tirar? Ó, no máximo vai ainda. Ah, acho que a minha não vai. A minha trancou. Não sei se eu vou sair daqui. E elas são de pano, né? Daí dá pra... Ah, deu. Nossos amigos lá estavam certo, ó. Tem cafezinho no parador aqui do pedágio. E pegamos água quente agora para fazer o almoço. Vamos lá embaixo de uma árvore para não ser tão visível, né? Ficar tão exposto também, tem o sol tá pegando agora. E bora fazer almoço, tô com fome. E agora a gente estacionou aqui do lado do pedágio, ó. Aqui do lado do pedágio, nós tava lá naquela casinha de apoio, porque eu não sei o que que é o nome disso, se não é uma casinha de apoio, a verde lá. Que tem café, tem água gelada, tem água quente e pegamos tudo isso aí. Eu peguei um pouquinho de café só porque eu gosto de café, vou pegar depois também. E agora água gelada para um suco e água quente pro almoço. Ah, hoje que o delícia. Almoço é patrocinado pela dona Marlene e seu isso. Paulo. Vai ser feijão e arroz. Uhum. Resolvemos fazer almoço e olha o tempo se armando. Se armando não, tá chovendo mesmo. Aqui nós estamos ali ó, do lado, ainda estamos no pedágio. E aqui tá resolvendo chover, tá chovendo. Ah, já tava chovendo lá, essa chuva tá indo. Provavelmente em direção a São Lourenço mesmo. Mas ó, é bem isolado. Pode ser que chova aqui, pode ser que dê uns pingos, pode ser que não. Tá sendo todo dia assim mesmo. Lá tá chovendo. E o vento tá de lá pra cá mesmo. Ah, tomara que não chova, senão vai molhar tudo que nós estamos fazendo almoço ali e vamos ter que puxar a lona. Mas acho que vai passar. E não é que veio mesmo a chuva pra cá? Bem no meio-dia. Ó. É bem isolada, porque lá tava chovendo, ainda tá chovendo pra lá, aqui abriu, só que essa aqui tá vindo ainda. E já tá chovendo aqui. Não vai dar pra ver, mas dá pra sentir. Ah, já choveu ali, ó. E aí, aqui não é abrigado. Aí eu não sei se vale a pena estender a lona, mas vai molhar tudo. Se for só isso, não vale a pena. Ruim é que eu não sei se é só isso. Ou se não botar tipo, sei lá, eu fico com a capa aqui em cima. Vem vento com chuva agora. Bom, vamos ver, se piorar eu boto aí. Ó, tô fritando um ovinho até hoje. Até ovo estamos levando aí. Tem uma caixinha de 6 ovos ali que ela fez com papel e cola, né? Cola tenaz que endureceu a caixinha e realmente deu certo, porque nós passamos na estrada de chão, não quebrou nenhum. Olha que foi uma estrada de chão brava. Foi, aquelas costeletas que estavam assim na bicicleta todo tempo, não quebrou nenhum mesmo. Aí eu acho que eles estão comestíveis ainda, né? Sim. Não tem nada de errado. É o amarelo, dá pra só ver. Só não tem uma espátula direito, que não queria estourar o amarelo. Sim. Ah, mano, tanto faz também. Pra comer junto com arroz e feijão, que delícia. E esse é o nosso pratinho aí, do kit. Agora a chuva tá engrossando aqui. Até protege um pouquinho ali.
molhou tudo. Mas molhou, só que parou, né? Umas duas vezes, ó. Agora tá chovendo de novo. Vamos ver. Tá chovendo lá agora. Só me umedeceu um pouquinho a roupa. Ali. É, chegou a passar, ó. Bom, acho que dá pra almoçar. E almoço pronto. Ovo frito com arroz e feijão. Todo mundo comido. Agora agora é recolher tudo e não vai dar pra dormir, eu acho, porque vai chover de novo. E então, ainda tem muito pra pedalar também, né? Muito. Me encharquei. Deu merda aqui na corrente, daí eu não consegui sair.